God of creation, there at the start, before the beginning of time. Meu nome é Vinícius, tenho 12 anos. Faz pouco tempo que eu cheguei em Joinville, com a minha mãe e com meus irmãos. Faz um mês que eu comecei a fazer aula na escola de dança Bolshoi. E foi muito difícil entrar aqui, porque eu concorri com muitas crianças. Qualquer uma pessoa queria estar aqui no meu lugar. Falaram que balé é pra coisa de menina. E aí eu falei, todo mundo gosta de uma coisa. Tipo, os jogadores gostam de jogar futebol. Que é ao contrário, balé não vai jogar. Então eu sou um deles, gosto de dançar. Eu acho que as pessoas gostam do bailarino porque o bailarino passa coisas pra ela que deixa ela com sentimentos, alegria, tristeza. É, eu gostaria de ir pra Rússia, pra um sonho meu. Ser um grande bailarino no futuro. Hoje nós estamos aqui na casa do Vinícius, que acabou de ser aprovado na seletiva da maior história do Bolshoi. Essa é a Elisa, mãe do Vinícius. E ela vai apresentar pra gente onde que o Vinícius vive hoje com a família dele. Bom, aqui é a minha humilde cozinha. Com o Vinícius. Aqui é a sala. E aqui é onde vocês dormem? É, eles dormem aqui. Eles estavam aqui. E eu e a Júlia, eu ponho o colchão no chão e dormi eu e a Júlia. Aqui é o quarto, mas não tem condições de dormir aqui porque é muito quente, não tem onde ter ventilação e chove muito. Quando chove, cai água direta, é muita água. É muito escuro por não ter luz. E tem uma infiltração muito grande na parede. Aí de noite, como vocês fazem para utilizar? Toma banho escuro. Toma banho escuro, né? Não tem jeito. Sempre vivi no Rio de Janeiro. Trabalhei de gari no sol de 40 graus. Por várias vezes fui humilhada. Fui chamada de mau caráter. Porque eu estava varrendo rua, porque eu não tenho estudo. Se quando você é branco, você já sofre. Você imagina quando você é negra, mulher, sozinha e veio de uma comunidade. Mas, ainda assim, eu estava feliz porque eu podia trazer o sustento para os meus filhos. Nunca tive vergonha de nada, do que eu fiz. Nada. Só que para uma criança chegar para você e dizer, mãe, eu queria tanto ter uma cama, eu queria tanto ter uma casa com piso, e você não poder dar. Muitas das vezes eu deixei de comer para que os meus filhos pudessem comer. Muitas das vezes eu deixei de dormir para que os meus filhos pudessem dormir no canto a qual não chovia. E sempre gostei de dançar. É, eu vi aquilo na dança. Eu achei muito bom. O ritmo dela, a capacidade, a limpeza da música. Aquilo ali que eu queria mesmo para o resto da minha vida. Começou a ir para os festivais de dança. Ele era o único menino no meio de 12 meninas. E as pessoas, quando eu falava para as pessoas que o meu filho participava de um projeto, as mães falavam, legal, ele faz judô, ele faz taekwondo, ele faz futebol. Não, meu filho faz balé. Não, você não tem que deixar o seu filho fazer balé, seu filho tem que fazer futebol, porque senão ele vai virar gay. Eu peguei e falei, não, se ele quis trocar a bola pela sapatilha, então ele vai trocar a bola pela sapatilha. E eu vou com ele até aonde ele quiser. Quando o Vinícius passou para a primeira seleção do Bolshoi,
Eu perdi o meu emprego e eu não sabia como eu ia fazer para poder sustentar os meus filhos. Então eu telefonei para a dona do projeto e falei para ela: Bruna, eu não tenho como mandar o Vinícius para Joinville. Eu estou desempregada, eu não tenho como. E ela falou para mim: Elisa, você chora de alegria, porque serão os seus filhos que irão mudar a sua vida, irão mudar a sua história. Vendo que você agora vai atrás de um sonho e vai dar a oportunidade de transformar a vida de toda a sua família, como que você está se sentindo? Estou me sentindo muito ansioso e não estou acreditando no que eu passei. E você já imagina como que vai ser sua casa lá em Joinville? Imagino, tia. Pedi para vocês agora mandar uma mensagem para as pessoas que queiram ajudar vocês nessa mudança que vai ser radical, né? Mudança para outro estado, mudança para a cidade da dança, né? Em busca de um sonho. Eu quero dizer para todos que queiram nos ajudar que toda ajuda será bem-vinda. Que Deus toque no coração e que será muito bem-vinda de coração. Quando eu cheguei dentro dessa casa, eu estava todo mobiliado. Fora que eu abri a janela e está chovendo, eu sei que meus filhos vão poder deitar, que a água não vai cair em cima. Eu sei que meus filhos vão poder entrar para dentro do banheiro, abrir o chuveiro e a água vai cair quente. Poder dizer que tem um endereço. Porque no Rio a gente não tinha. No Rio a gente sobrevivia. Sobrevivia ao calor, sobrevivia à chuva, sobrevivia à dificuldade. E hoje, graças a Deus, os meus filhos estão vivendo aqui em Joinville. O главное достижение для нас, я считаю, что русский классический балет теперь это тоже это визитная карточка культуры Бразилии. Такое количество уже выпускников нашей школы в Бразилии рассеяно по всему миру. Это продолжение славы большого за рубежом. И вот когда был первый выпуск, я понял, что если бы вообще я ничего не делал в своей жизни, ни как артист, ни как художник, ни как поэт, то вот уже этой школы я мог бы сказать, что я прожил жизнь не зря. Потому что именно люди из неустроенных семей вдруг становятся предметом гордости мировой культуры танца. Это здорово. Uma calmaria, daqui a pouco vamos ver o que eu vou teria coragem de entrar, duvida. É nem na ponta. Mãe, a gente não ia molhar o pé? Mesmo morando no Rio de Janeiro, a gente não tinha condições de estar indo à praia porque era inviável, era longe, os ônibus são caros e a situação financeira não ajudava. E a minha história de vida, eu não desejo que ninguém passe. Aconteceu tudo tão inesperadamente. Hoje, eu vendo a minha história sendo representada num país, quando eu poderia imaginar isso? Entendeu? Então, vendo o meu filho onde ele está hoje, é muito gratificante. Eu me sinto a mulher mais realizada do mundo. Ainda que amanhã eu não consiga pôr os meus filhos numa faculdade particular, mas eu tenho certeza que eu tô pondo os meus filhos no caminho do bem.
Verdadeiramente, a arte, ela transforma vidas. Hoje é Vinícius no Bolshoi, do Bolshoi pro mundo. See you.